Há uma semana fizemos história em Natal. Resultando em centenas de aprovados que revisaram um dia antes da prova. Pela segunda vez Fortaleza irá sentir a energia do objetivo. Meu povo maravilhoso, que satisfação, que prazer. É sempre uma honra para mim e para o professor Bruno Freitas estar aqui com vocês novamente. Tamo junto? Vamos firmes e fortes. E hoje o que que nós vamos estudar, professor? Galera, nós vamos estudar um dos temas que certamente estará na sua prova. Sempre que nós temos um concurso e esse concurso cobra direito penal, esse tema vem e vem forte na sua prova, tá bom? Que tema é esse, professor? Galera, na aula de hoje nós vamos falar sobre os crimes contra a vida. Crimes contra a vida. Então, o que, que eu preciso? Eu preciso que você já pegue o seu material. Pegue aí caderno, caneta, lápis, borracha. Eu preciso que você esteja com o seu código aberto. Ó, código penal aberto. Abra aí no artigo 121 do Código Penal. Beleza? Os crimes contra a vida começam aí no artigo 121 do Código Penal. Então, eu preciso, necessito que você pegue os seus materiais para que a gente possa dar sequência, dar início à nossa aula, tá bom? Fundamental, esteja com o seu Código Penal aberto. Isso é muito importante, tá bom? Então, olha aí. Tema de hoje: Crimes contra a Vida, beleza? Mas, antes de ingressar aí no tema. Quero deixar aqui com vocês para vocês as minhas redes sociais, o meu Instagram @profbrunofre, o meu canal do YouTube Professor Bruno Freitas. Se inscrevam, tenho certeza absoluta que nessas minhas redes sociais vocês vão encontrar conteúdo relevante e que sim vai agregar muito valor na sua caminhada aí, na sua preparação para concurso público. Tá bom? Beleza. Pegar o material. Tá tudo certinho aí? Podemos começar? Então vamos lá. Galera, nós vamos começar a falar dos crimes contra a vida. E o primeiro deles é o homicídio. Tá? O primeiro crime contra a vida é o homicídio. E aqui nesse momento, nesse primeiro momento, eu quero dar uma visão geral para você sobre o crime de homicídio. Eu quero te mostrar num panorama geral o que, é que nós vamos estudar sobre o crime de homicídio. Tudo bem? O homicídio, ele pode ser um homicídio doloso ou um homicídio culposo. OK? O que é que eu sempre peço a atenção de vocês? Presta atenção. Sempre que você estiver estudando o Código Penal, que você se deparar com um crime que há possibilidade dele ser cometido a título de culpa, Preste muita atenção nesse crime, porque é exceção, exceção, a regra é o crime ter que ser praticado a título de dolo. O crime culposo ele é excepcional. O crime culposo ele tem que vir expresso no Código Penal, tudo bem? Então, para que você não corra o risco de se confundir ou esquecer, sempre que você se deparar com um crime culposo no Código Penal, marque destaque esse crime, chame atenção para que você na hora que tiver fazer sua revisão se lembre dele, tá bom? E estamos aí diante de um crime culposo. Há possibilidade sim do homicídio ser um homicídio culposo, tá bom? Mas calma, que nós vamos estudar cada um deles separadamente aqui, apenas um panorama geral. Beleza? Olha lá. O homicídio doloso, ele pode ser um homicídio doloso simples, qualificado quer dizer simples privilegiado e qualificado então o homicídio doloso ele pode ser simples privilegiado e qualificado tudo bem já o homicídio culposo ele pode ser um homicídio culposo simples ou um homicídio culposo agravado beleza então esse é o panorama geral uma visão geral do crime de homicídio que é o primeiro crime contra a vida que nós vamos estudar ele pode ser doloso ou culposo. Sendo doloso, ele pode ser simples, privilegiado ou qualificado. Ele, culposo, pode ser simples ou agravado. Ele pode ser simples ou agravado. Tranquilo? Beleza? Então, esse é o panorama geral. Vamos lá. Vamos, então, a partir de agora, começar a estudar cada um daqueles ali. Vamos começar pelo homicídio simples. Homicídio simples no artigo 121 do Código Penal, diz matar alguém. Matar alguém. Galera, olha só, pena, reclusão de 6 a 20 anos. Reclusão de 6 a 20 anos. Olha só, quem me conhece sabe que eu não gosto muito de ficar falando com você, aluno, concurseiro, para ficar decorando pena. Eu não acho que pena, você saber pena, memorizar pena, tá? Tá medindo aí o seu conhecimento. Para mim, isso é irrelevante. É irrelevante. Só que algumas bancas cobram, beleza? Só que tem um detalhe: quando as bancas cobram, são aqueles crimes mais comuns, são aqueles crimes que é, a gente estuda de uma maneira mais. É, enfática. Tudo bem? Então, eu não vou falar para você ficar memorizando pena. Não vou. Só que determinados crimes, lógico que você tem que saber a pena. Um desses crimes é o homicídio, não tem pra onde correr, não. Homicídio simples. Artigo 121 do Código Penal: matar alguém. Reclusão de 6 a 20 anos. Você tem que saber. Tem que saber, tá, galera? Tem que saber. Beleza? Reclusão de 6 a 20 anos. Tranquilo? Beleza. Agora, bem jurídico tutelado. O que é isso? Presta atenção. Todo crime, ele tem um bem jurídico. Todo crime protege um bem jurídico. Todo crime protege um bem jurídico. Beleza? No homicídio, qual é o bem jurídico tutelado? Você vai falar assim, lógico, sou é a vida. Beleza. A vida. A vida humana. Então, o bem jurídico tutelado, o bem jurídico tutelado, no crime de homicídio, o bem jurídico protegido é a vida. E a vida humana. Beleza? Se o indivíduo matar um cachorro, ele não vai responder pelo crime de homicídio. Se ele matar um pássaro, ele não vai responder pelo crime de homicídio. Por quê? O homicídio protege o bem jurídico, é a vida. Vida humana. Beleza? Ele vai responder lá com base na Lei dos Crimes Ambientais. Tranquilo. Agora tem um detalhe que eu quero chamar a sua atenção e é aqui, ó. É a chamada vida extrauterina. O homicídio protege a vida extrauterina. Imagina, extra fora, fora do útero. Então, é a vida fora do útero que o crime de homicídio protege. É o bem jurídico protegido. Vida extrauterina, aquela vida fora do útero. Beleza? Por quê? Porque se a vida estiver ainda no útero, nós vamos ter outro crime contra a vida, que pode ser o aborto. Se é durante ou logo após o parto se cometido pela mãe, nós temos outro crime contra a vida que é o infanticídio. Então cuidado com esse detalhe para o examinador não te induzir a erro, te confundir entre homicídio, aborto e infanticídio. Tudo bem? Então crime de homicídio, bem jurídico protegido, bem jurídico tutelado. É a vida humana extrauterina, fora do útero. Extra uterina fora do útero. Tranquilo? Beleza. Galera, presta atenção. Crime de homicídio é um crime o quê? Comum. Sendo um crime comum, pode ser praticado por qualquer pessoa. O crime de homicídio é um crime comum que pode ser praticado por qualquer pessoa. Beleza? Crime comum que pode ser praticado por qualquer pessoa. Então, o sujeito ativo do crime de homicídio pode ser qualquer pessoa, pode ser qualquer pessoa. Aqui não é exigida uma qualidade especial do indivíduo para que ele cometa o crime de homicídio, não, pode ser praticado por qualquer pessoa. Tranquilo? Aqui nós já até discutimos, sujeito passivo, quem é a vítima? Tem que ser ser humano. A vítima no crime de homicídio necessariamente tem que ser um ser humano. Qualquer ser humano, OK? Então, não é que se falar em vítima de homicídio, um animal, por exemplo. Não tem como. Não tem como. Um animal, ele não pode ser vítima do crime de homicídio. Ele pode ser vítima do crime, de um crime ambiental. Mas de crime de homicídio, não. No crime de homicídio, obrigatoriamente, a vítima tem que ser um ser humano. Tem que ser um ser humano. Tem que ser um ser humano. Beleza? Tudo de bola. Detalhe. Quando é que ocorrerá a consumação? Do homicídio, como é que eu sei se o homicídio vai ser consumado ou tentado? Presta atenção aqui agora. O crime de homicídio é um crime material. O crime de homicídio é um crime material. Se é um crime material, para ocorrer a consumação, tem que ocorrer o resultado. Não basta a prática da conduta. Então, para que o homicídio. Seja considerado um homicídio consumado, eu tenho que ter o resultado. Qual é o resultado? A morte. A morte. Então, para ocorrer homicídio consumado, tem que ocorrer a morte da vítima. Tem que ocorrer o resultado. Não basta somente a prática da conduta criminosa. Ele tem que praticar a conduta criminosa e ainda alcançar o resultado. Qual é o resultado? A morte. Então, irá ocorrer o homicídio ou o homicídio será consumado quando ocorrer a morte da vítima. Agora, se não ocorre a morte da vítima, se por circunstâncias alheias à vontade do agente a vítima não morreu. Galera, se a vítima não morreu, o homicídio não é consumado, o homicídio é tentado. O homicídio é tentado, beleza? Então, cuidado. Para ocorrer a consumação do homicídio, obrigatoriamente a vítima tem que morrer. Se a vítima não morrer, tentativa de homicídio, tranquilo? Mas aí preste atenção, porque aqui no crime de homicídio é falado na chamada morte encefálica. Morte encefálica. Ou morte cerebral. Ou morte cerebral, tá? Então, para ocorrer a consumação, a vítima tem que morrer. Beleza. Só que será considerado a morte de uma pessoa quando ocorreu o quê? A morte cerebral. Por mais que os outros órgãos ainda estejam funcionando, se for constatada a morte cerebral, estará ali, naquele instante da constatação, é, na mo naquele momento da constatação, consumado o crime de homicídio. Consumado o crime de homicídio, ok? Então, considera-se a morte, para o crime consumar, tem que ter a morte, e considera-se que a vítima morreu a partir da chamada morte encefálica ou morte cerebral. Beleza? Morte encefálica ou morte cerebral. E detalhe: como eu disse, mesmo que os outros órgãos ainda continuem a funcionar, mesmo que os outros órgãos ainda continuem a funcionar, tranquilo, nós vamos ter a consumação do homicídio, porque. Leva-se em consideração a morte a partir da constatação da morte encefálica, ok? Lógico. Essa morte encefálica, ela será declarada por médicos, tá? Por médicos através de um laudo, através de um laudo, ok? Então vamos lá. Para o crime de homicídio se consumar, obrigatoriamente tem que ter o resultado. Qual é o resultado? Morte. Se não tem a morte, aí eu tenho um homicídio tentado. Eu tenho um homicídio tentado, beleza? Qual é o tipo de morte? É a morte cerebral, a morte encefálica. Morte cerebral, morte encefálica. Tranquilo? Beleza? Show de bola. Esse é um homicídio simples. Detalhe: e aqui, derruba muito candidato bom, mas não será o caso de vocês. Eu pergunto para vocês: homicídio simples é crime hediondo? Homicídio simples é crime hediondo? E aí, galera? E aí? Cuidado com essa pegadinha na prova, tá? Presta atenção. Se vier assim na sua prova, homicídio é crime hediondo. Tá errado. Homicídio simples é crime hediondo. Tá errado. Tá errado. Agora, se vem homicídio simples praticado em atividade típica de grupo de extermínio. É hediondo. É hediondo. Mesmo que por uma só pessoa. É hediondo. Então, cuidado. Por que, que eu tô te falando isso? Muito cuidado. O homicídio simples, ele pode ser hediondo. O homicídio simples, ele pode ser hediondo. O homicídio simples vai ser hediondo quando? Quando praticado em atividade típica de grupo de extermínio. Se o homicídio simples é praticado em atividade típica de grupo de extermínio, ele é o quê? Ele é um crime hediondo. Ele é um crime hediondo. Beleza? Agora vem na sua prova, homicídio simples não é hediondo. Homicídio não é hediondo. Homicídio, artigo 121, não é hediondo. Beleza? Para que o homicídio simples, para que o homicídio seja considerado crime hediondo, tem que vir essa expressão: praticado em atividade típica de grupo de extermínio. Beleza? Se não viesse essa expressão, Praticar de atividade típica de grupo de extermínio não será considerado crime hediondo. Homicídio não é hediondo. Homicídio simples não é hediondo. Homicídio praticar de atividade típica de grupo de extermínio, mesmo que por uma só pessoa, é hediondo. É hediondo. Tranquilo? Então, o que vai determinar a hediondez, tá? O que vai determinar a hediondez é essa palavrinha aqui, ó. Praticado em atividade típica de grupo de extermínio. Se vier essa expressão, ele será considerado crime hediondo. Se não vier essa expressão, não é considerado crime hediondo. Pessoal, o que é atividade típica de grupo de extermínio? Olha aí. O que caracteriza essa atividade é a indeterminação do sujeito passivo do homicídio. Pois o agente mata, presta atenção, pois o agente mata. Não pelas suas qualidades e condições individuais, mas sim em razão da vítima pertencer, olha aí, em razão da vítima pertencer a um grupo ou classe social, religião, raça, etnia, orientação sexual e etc. etc. Tá? É dizer que o indivíduo matou o indivíduo o agente, matou uma pessoa simplesmente por ela ser homossexual. Ele nem conhecia, não tinha nenhum atrito, não gostava ou desgostava, mas sabia que ele era homossexual. Por conta disso, ele matou. Isso é um homicídio típico de atividade de grupo de extermínio. E aí de onde? E aí de onde? Tranquilo? Beleza? Cuidado com essa pegadinha de prova, tá? Isso cai muito em prova. Seguindo meu povo maravilhoso, a gente vai chegar no chamado homicídio privilegiado. Que tá onde? No parágrafo primeiro. Presta atenção. Se o agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral, ou sob o domínio domínio de violenta emoção, logo em seguida, a injusta provocação das vítimas, o juiz pode reduzir a pena de um sexto a um terço. De um sexto a um terço. O que, é que nós temos aqui? O chamado homicídio privilegiado. No homicídio privilegiado, se o indivíduo se encaixa em um dos privilégios, o que que o juiz vai fazer? O juiz vai reduzir a pena. Perceba, ele pratica um crime, ele pratica o um crime de homicídio, ele vai ser condenado. Só que no momento que o juiz vai aplicar a pena, ele vai aplicar ali uma causa de redução de pena que pode ser de um sexto até um terço, de um sexto até um terço. Tudo bem? Detalhe. Quais são os privilégios do parágrafo primeiro? Vamos entender? Vamos lá. Olha só. Primeiro privilégio é o chamado relevante valor social. Relevante valor social. Aqui, galera, diz respeito aos valores de ordem coletiva, de ordem geral, ok? Valores de ordem coletiva, de ordem geral. Não são os meus valores, não são os seus valores, mas os valores de uma coletividade, os valores de uma sociedade comum geral. Aqui eu não levo, eu não levo em consideração o valor de um indivíduo, mas de uma coletividade. E aí sempre os, as doutrinas sempre dão um exemplo. Qual é o exemplo que as doutrinas sempre dão? Do traidor da pátria. O indivíduo, ele traiu a pátria. Tudo bem? Sabendo disso, o Mévio vai lá e mata o traidor da pátria. Ok? Por quê? Por um valor social. Tá bom? Por um valor social. Ele foi lá e matou o traidor da pátria. Perceba. Ele cometeu um crime? Sim, lógico, evidente. Ele cometeu o um crime de homicídio. Mas, por esse valor, por esse relevante valor social, ele vai ser. Condenado pelo crime, mas na hora de aplicar a pena o juiz vai aplicar uma redução, que é o chamado homicídio privilegiado. Tudo bem? Há possibilidade também do privilégio ser por relevante valor moral. Relevante valor moral. Quando eu estou falando de valor moral, aí eu já estou falando de valor pessoal. Aqui são os meus valores, aqui são os seus valores. Beleza? Valor social é geral. Valor moral é individual. Então perceba: o indivíduo está com a mãe há muito tempo internada, cinco anos internada, ok? Em estado irreversível. E ela está ali em coma. É irreversível. E ela está em coma, ok? Não aguentando ver o sofrimento da mãe, querendo fa fazer aquele sofrimento acabar, o indivíduo vai lá e desliga os aparelhos. O indivíduo vai lá e desliga os aparelhos. O que, que é chamado? O que, que é isso? É chamada eutanásia. Eutanásia. Professor, mas a eutanásia é crime? É crime, galera. No Brasil, a eutanásia é crime. Qual é o crime, professor? Homicídio. Qual é o homicídio? Homicídio privilegiado. Ele vai ser condenado pelo crime de homicídio, mas vai ter uma redução da pena. Por quê? Porque ele agiu por relevante valor? Moral. É o valor pessoal dele. Ele não aguentava mais ver o sofrimento da mãe, por exemplo. Então ele agiu em relevante valor moral. Se ele agiu em relevante valor moral, ele tem direito a uma redução da pena. É o chamado homicídio privilegiado. Beleza? Para fechar, nós temos aqui o terceiro privilégio, presta atenção. É sobre o domínio. Cuidado com essa palavrinha aqui, tá? É sobre o domínio de violenta emoção. Se o indivíduo age sobre o domínio de violenta emoção, também tem direito ao privilégio. E perceba, tem que ser um, um domínio de violenta emoção provocado por um ato injusto da vítima. E olha aqui, tem que ser imediatamente. Tem que ter uma imediatidade. Imagina o Mervil. O Mévio Merv chega em casa. Do trabalho, cansado. Ele percebe que a filha está chorando. A filha chora, chora, chora. O que foi, minha filha? Ela, ela diz: o vizinho esteve aqui, me estuprou. O médico ficou louco, cego. Ele sai de casa e vai atrás do vizinho. Bate na casa do vizinho, não encontra. Procura nas, nos arredores, não encontra. Não encontrou. Foi embora para casa. Dormiu, no outro dia pela manhã, quando ele está saindo para trabalhar, ele se depara com quem? Com o vizinho. Ele pega e mata o vizinho. Ele mata o vizinho. E aí? Isso é um homicídio privilegiado porque ele estava agindo sob o domínio, domínio de violenta emoção? Não, não é. Por quê? Porque não tem mais aquela imediatidade. Ele já dormiu. Ele já conseguiu refletir? Ele não está mais sobre o domínio daquela violenta emoção. Então, cuidado com isso, tá? Cuidado. Tem que ser uma, tem que ter uma certa imediatidade. Se passar alguma certa quantidade de tempo, galera, não caracteriza. Não caracteriza, ok? E tem que ser sobre o domínio de violenta emoção, ok? Então, tá aí. O parágrafo primeiro, que é o homicídio privilegiado, por relevante valor social, que é aquele valor geral coletivo, por relevante valor moral, que é aquele valor pessoal e individual, ou sob o domínio de violenta emoção. Não esquecendo, sob o domínio de violenta emoção tem que ser imediatidade. Imagina que o pai saiu. E foi à caça do vizinho e encontrou o vizinho naquele momento e mata o vizinho. Opa, agora tem imediatidade. Agora ele praticou um homicídio? Sim, praticou um homicídio, mas é um homicídio privilegiado. Ele tem direito a uma causa de diminuição de pena. Uma causa de diminuição de pena. Tranquilo? Beleza? Então são esses os privilégios que estão aí no artigo 121, parágrafo 1, que dá direito a uma causa de diminuição de pena de um sexto até um terço. Valor social, moral e sob o domínio de violenta emoção. Beleza? Tranquilo? Seja constante. A constância vai mudar a realidade dos seus estudos. A constância vai fazer, vai transformar o seu conhecimento. Seja constante. Estude de segunda a segunda, de domingo a domingo e mude o seu jogo. Beleza, meu povo maravilhoso? Espero ter contribuído mais uma vez aí com vocês. Lógico, evidente. Se ficou qualquer dúvida... Manda aqui para mim, que eu terei um prazer muito grande em responder a todos vocês. No mais, a gente se vê na próxima aula. Valeu, turma! Tchau! Há uma semana, fizemos história em Natal. Resultando em centenas de aprovados que revisaram um dia antes da prova. Pela segunda vez, Fortaleza irá sentir a energia do objetivo. Povo maravilhoso, que satisfação, que prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Professor Bruno Freitas com vocês. E hoje nós vamos dar sequência nos estudos dos crimes contra a vida, OK? Nós já começamos a estudar esse tema na aula passada, hoje nós vamos dar sequência. Mas, para darmos sequência no tema, eu preciso que vocês estejam com seus materiais aí. Caderno, lápis, caneta, borracha, Acima de tudo, código penal aberto aí com vocês. Pega o marca-texto, o marca-texto é sempre importante. Professor, para que marca-texto? Porque da mesma forma que eu vou destacar aqui na minha lei, você vai destacar aí na sua lei. Por que, que é importante destacar, professor? Você tendo a lei, a sua lei destacada, meu povo maravilhoso. Depois, quando você vier fazendo a sua revisão, aqueles pontos destacados vão chamar a atenção do seu cérebro. O seu cérebro vai entender que aqueles pontos destacados são informações importantes. E com isso, ele vai memorizar, vai te ajudar na sua memorização. Tá bom? Então, sempre importante, sempre esteja com o seu código penal aberto e, se possível, esteja com a caneta marca texto em mãos. Vamos construir aqui a sua lei destacada, que vai te ajudar muito quando você for fazer a revisão para a sua prova. Beleza? pegar o seu material, olha só, nosso tema ainda continua sendo crimes contra a vida. Antes de entrar no tema, mais uma vez eu quero deixar aqui com vocês as minhas redes sociais, o meu Instagram @profbrunofre, o meu canal do YouTube Professor Bruno Freitas. Se inscreva nas minhas redes sociais, galera. Se inscreva, todos os dias vocês vão encontrar lá conteúdo relevante, conteúdo gratuito, relevante, que vai agregar muito conhecimento para que você possa aprender verdadeiramente o direito penal. Beleza? Então se inscreva lá e vamos embora crescer, aumentar esse conhecimento aí. Beleza? Tranquilo? Pegar o material de vocês, então vamos dar sequência. Olha só. Hoje nós vamos iniciar nosso estudo falando do homicídio qualificado. O que, que seria? Por que, que é um homicídio qualificado? O que, que tem de diferença do homicídio qualificado para o homicídio simples, por exemplo? Vem comigo, olha só. O homicídio será qualificado devido aos meios ou recursos empregados pelo agente que demonstram uma maior periculosidade ou menor possibilidade de defesa da vítima. Ou pelos motivos do crime, pelos motivos do crime, que podem demonstrar um desprezo. Um desprezo pela vida humana. Então, basicamente, presta atenção, qual é a diferença do homicídio simples para o homicídio qualificado? No homicídio qualificado, algumas circunstâncias vão estar presentes. E essas circunstâncias vão demonstrar uma maior periculosidade daquele indivíduo que está cometendo o crime, ou essas circunstâncias vão demonstrar uma maior possibilidade, ou maior não, uma menor, desculpa, uma menor possibilidade de defesa da vítima. É por isso que o homicídio qualificado, nós vamos estudar aqui algumas circunstâncias, elas tornam o crime de homicídio mais grave. Por isso que ele é qualificado. O qualificado ele é mais grave que o simples. Por quê? Porque estarão circ... presentes circunstâncias que vão demonstrar que o agente que cometeu aquele crime é um agente mais perigoso. Ou, da forma que aquele crime foi praticado, a chance de defesa da vítima era muito pequena. Diminuiu a possibilidade de defesa da vítima. ok? Sendo mais grave as circunstâncias pelas quais o crime foi praticado, mais gravemente ele deve ser punido. Por isso que nós estamos diante do homicídio qualificado, tá bom? Meu povo maravilhoso, o homicídio qualificado, ele se encontra no parágrafo segundo, no parágrafo segundo do artigo 121. E eu já vou logo aqui te destacar a pena, reclusão de 12 a 30 anos. Professor, essa pena tem que saber? Tem, essa pena tem que saber. Homicídio simples de 6 a 20. Homicídio qualificado de 12 a 30. Homicídio qualificado de 12 a 30. Vou pedir aqui para vocês uma atenção especial para o parágrafo 2 do artigo 121. Cai muito em provas. Vocês vão perceber que várias são as qualificadoras. Só no parágrafo 2 do artigo 121, o examinador, tranquilamente, ele consegue fazer. 5, 6, sete questões, tranquilamente, só com o parágrafo segundo. Então, aqui, infelizmente, galera, não tem para onde correr. Você tem que tentar, ao máximo, memorizar quais são as qualificadoras. Não tem para onde você correr. Não tem para onde você correr. E como é que você faz isso com maior facilidade? Lendo. Lendo. Galera, se você está estudando para um concurso, esse concurso vai cobrar matéria de direito penal. Esse concurso vai cobrar crimes contra a vida. Tá, você tem que ler a lei. Você tem que ler a lei. Obrigatoriamente você tem que ler a lei. Não adianta você só ficar em doutrina, em, que, em questões, é, PDFs. Tem que ler a lei seca. Uma parte dos seus estudos, obrigatoriamente, tem que ser. Leitura de lei seca. Eu sei que é muito chato ler lei seca. Eu sei, é chato demais, mas tem que ler. É chato, mas tem que ler. Mas tem que ler. Então qual é a melhor forma, professor? Qual é a melhor forma de estudar texto de lei? Resolvendo questões. É a melhor forma. Você vai resolver uma questão, beleza? Tá resolvendo a questão. Sempre que a questão fizer referência a um artigo, pare e leia o artigo. É a melhor forma de você estudar texto de lei. Resolvendo questões. Resolvendo questões. Fez a questão, mencionou o artigo 121, vai lá e o artigo leia o artigo 121. Fez uma outra questão, mencionou o parágrafo segundo do artigo 121, vai lá e leia. Galera, leia quantas vezes for necessário. Se, presta atenção, se cada questão que você resolver, cada questão que fizer menção ao artigo da lei, você lê um artigo da lei, pronto. Está resolvido o seu problema de texto de lei. Está resolvido. Eu te garanto que essa é a melhor forma, a forma mais tranquila de você ler o texto da lei. Resolvendo questões, sempre que você for resolver uma questão, se mencionar um artigo, abra o seu código penal e leia o artigo. Simples, rápido e objetivo. Mas tem que ler a lei. Não tem para onde correr não. Beleza? Vamos lá. Se o homicídio é cometido, número 1. Um, Mediante paga ou promessa de recompensa, ou por outro motivo torpe. 2. Por motivo fútil. Opa, peraí. Professor, motivo torpe não é a mesma coisa que motivo fútil? Não é. Não é, galera. Não é. Motivo torpe é uma coisa, motivo fútil é outra coisa. São expressões diferentes. Cuidado com isso. Tem muita gente que acha que torpe é a mesma coisa que fútil, não é. Professor, o que é motivo torpe? Presta atenção, pega o seu caderno e anota. Motivo torpe é aquele considerado imoral, vergonhoso, repudiado moralmente, é algo desprezível. Pronto, resumi para você. Motivo torpe é algo desprezível, asqueroso. Você quer ver? O filho que mata o pai para ficar com a sua herança. O filho que matou o pai para ficar com a sua herança: o que, que é isso? É um homicídio por motivo torpe. É asqueroso. É desprezível o motivo que levou o filho a matar o pai. Isso é motivo torpe. Desprezível. Pessoal, o que, que é motivo fútil? Anota aí: fútil. É aquele motivo insignificante, banal. Motivo que normalmente não levaria ao crime. É algo desproporcional entre o crime e a causa. Lembra? Fútil desproporcional entre o motivo, o motivo e a causa. O crime e a causa. Quer lembrar? Quer ver? Imagina dois indivíduos. Eles estão no trânsito e aí eles acabam batendo o carro. Pô, bateu. Eles descem do carro, começam a discutir. Discussão vai, discussão vem, um outro vai lá dentro do carro, saca uma arma e mata. Pô, matou. Matou. Então, observem: uma discussão de trânsito que acabou causando a morte de uma pessoa. Perceba: a causa discussão de trânsito é completamente desproporcional ao crime. Uma discussão de trânsito é desproporcional ao resultado morte. Ou seja, eu tenho um homicídio por motivo fútil. Fútil. Então, muito cuidado. Primeiro ponto: cuidado, que motivo torpe é diferente de motivo fútil. Motivo torpe é diferente de motivo fútil. Torpe, desprezível. Torpe, desprezível. Fútil, desproporcional. O fútil é só se lembrar da briga de trânsito. É o melhor exemplo. Tranquilo? Seguindo, galera. 3. Com emprego de veneno, fogo explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso ou cruel ou de que possa resultar perigo comum. 4. Traição emboscada ou mediante dissimulação ou outro recurso que dificulte ou torne impossível a defesa do ofendido. 5. Para assegurar... A execução, a ocultação, a impunidade ou a vantagem de outro crime. Perceba a pena de reclusão de 12 a 30 anos. Professor, acabou aqui as qualificadoras? Não. Não. E aí é que eu peço a sua atenção. As qualificadoras do homicídio do 1, do inciso 1 ao inciso 5, estão há muito tempo no Código Penal. Já caíram muito em provas. O examinador já induziu vocês muito a erro com elas. Já embaralhou sua cabeça muito com elas. O que, é que eu quero dizer com isso? Eu não estou dizendo que não pode cair em prova. Eu estou dizendo que, possivelmente, o examinador vai se utilizar das outras qualificadoras. Professor, mas peraí. Tem outras qualificadoras? Tem. Professor, mas o meu código penal aqui só está até o inciso quinto. Sinto lhe dizer que você está estudando por uma lei desatualizada. Pelo amor de Deus, não cometa esse erro. Você é aluno objetivo, você é aluno objetivo, não pode cometer esse erro. Não pode. Aqui você sempre vai ficar atualizado de todo o conteúdo. Aluno objetivo não estuda por material desatualizado. Então, se o seu código penal está até o inciso 5 descarta e pega outro. Professor, onde é que eu vou arrumar uma lei atualizada? Sempre no site do Planalto. Vai lá no Google, coloca código penal, dá um Enter. O primeiro link que aparecer lá do site do Planalto pode entrar. A sua lei está atualizada. A sua lei está atualizada. Faça isso. Faça isso com todas as suas leis. Quer comparar se a sua lei tal tá não está atualizada? Vai no Google. Coloque o nome da lei, vai lá no site do Planalto e compara. Por favor, galera. Não vamos estudar por lei desatualizada. Não cometam esse erro que é mortal. Esse erro é mortal. Tá bom? Então até o quinto, beleza. Eu quero a atenção do, de vocês do sexto pra frente. Por quê? São as qualificadoras mais atuais. E as que mais estão caindo em provas. Não que as outras não caiam, mas aqui é as que mais caem. Olha lá. O que, que eu tenho? No inciso sexto. No inciso sexto eu tenho a qualificadora contra a mulher por razões da condição de sexo feminino. O que, é que eu tenho no inciso sexto, galera? No inciso sexto, eu tenho o crime de feminicídio. Professor, mas o feminicídio não é um crime autônomo, não. O feminicídio é um homicídio qualificado. Cuidado com isso. Beleza? O feminicídio é um homicídio qualificado. Agora, o que, que você tem que saber e prestar atenção? Feminicídio é diferente de femicídio? Professor, pelo amor de Deus? O que, que é isso? O que, que é feminicídio? O que, que é femicídio? Presta atenção. O feminicídio é o homicídio praticado contra a mulher por condição do sexo feminino. Isso é feminicídio. O indivíduo vai matar uma mulher pela simples condição dela ser do sexo feminino. Pronto. Isso é feminicídio. Agora, quando a vítima é mulher, OK? Quando a vítima é mulher, o crime é de feminicídio. A vítima é mulher e não tem relação, o motivo não tem relação dela ser do sexo feminino femicídio. A vítima é mulher e o motivo é porque ele é ela era do sexo feminino. Feminicídio, ok? Então cuidado. Feminicídio é diferente de femicídio. Em ambos a vítima é mulher, mas no feminicídio ela é mulher e o crime foi praticado por razão de condição do sexo feminino. Tudo bem? Então cuidado. Feminicídio, feminicídio, Professor. Mas o que é condição do sexo feminino? O que é isso? Galera, o próprio código penal, no parágrafo 2A, no parágrafo 2A, ele vai nos indicar: olha lá, considera-se que há razões, de sexo, há razões de condição de sexo feminino quando o crime envolve um violência doméstica e familiar. 2, menosprezo ou discriminação à condição de mulher, então, para que você entenda quando é feminicídio, quando é femicídio, fica mais fácil. Olha só, feminicídio é um homicídio contra a mulher no quando envolve violência doméstica e familiar. Por exemplo, o marido mata a mulher. O marido matou a própria mulher. Por quê? Ciúmes dela. Ciúmes dela. Beleza? O que, é que eu tenho aqui? Feminicídio. Feminicídio por quê? Porque está envolvendo condição de sexo feminino. Por quê? Porque foi um crime que envolve violência doméstica ou familiar. Imagina, dois, dois colegas de faculdade, um homem e uma mulher. Um homem e uma mulher, tudo bem? Saiu o resultado de uma prova. A mulher tirou a nota maior do que o homem. O homem, por não aceitar que uma mulher tire nota maior do que ele, vai lá e mata ela. Isso é um feminicídio. Ele matou a mulher por condição do sexo feminino. Ou seja, é um crime que envolve o menosprezo à condição de mulher. Simples. Tá? Então, às vezes você fica muito fixado. Mas o que, que é um homicídio que está ligado a razões de condição de sexo feminino? O parágrafo 2A te explica. É aquele que envolve violência doméstica e familiar ou o menosprezo à condição de mulher. Beleza? Isso é o feminicídio. Detalhe. O parágrafo 7 foi criado. O parágrafo 7 do artigo 121 ele foi criado e ele é aplicado especificamente ao crime a qualificadora do feminicídio, tá bom? Olha lá, a pena do feminicídio, olha aí, ela é aumentada de um terço até a metade. Então só se aplica ao feminicídio. Se o crime for praticado número um durante a gestação ou marca três meses posteriores ao parto. Sempre que tiver prazo na sua prova, marque, tá? Durante a gestação ou nos três meses posteriores ao parto. Dois. Contra pessoa maior de 60 anos com deficiência ou com doenças degenerativas que acarretem condição limitante ou de vulnerabilidade física ou mental. Ó, oh, maior de 60, tá, galera? 3 cuidado na presença física ou virtual, tá? Na presença física ou virtual de descendente ou ascendente da vítima. Quarto, em descumprimento das medidas protetivas de urgência nos incisos 1, 2, 3. Lá da lei, lei, lá da lei Maria da Penha. Perceba. Esse parágrafo 7 do 121 se aplica especificamente ao crime de homicídio qualificado feminicídio. Beleza? Então, o parágrafo 7 é uma causa de aumento de pena que só se aplica ao feminicídio. Só se aplica ao feminicídio. Tranquilo? Então, cuidado com essa qualificadora. É recente, cai muito em provas. Cuidado com todo um contexto para que o examinador não te induza em erro entre feminicídio e femicídio. Muito cuidado com isso, beleza? Olha só. Trouxe aqui algumas questõezinhas para que a gente pudesse verificar o conhecimento. Olha lá: um, o crime contra a vida cometido mediante paga ou promessa de recompensa, ou por outro motivo torpe. É classificado como, olha lá, motivo torpe. Nós acabamos de ver. Feminicídio não. Feminicídio é um homicídio qualificado. Privilegiado, não. Relevante valor moral ou social sob domínio de violenta emoção. Simples, não. O que, é que eu tenho aqui então? Olha aí, letra D. Eu tenho aí um homicídio qualificado. Se é praticado por motivo torpe, o homicídio é um homicídio qualificado. Beleza? Olha lá. Com referência aos crimes contra a vida, sabe-se que alguns são tipificados. Do, descrito como homicídio no artigo 121, e que outros estão descritos em artigos próprios também nesse ordenamento jurídico. Com base no conhecimento da legislação, julgo o item a seguir. O crime de feminicídio corresponde ao homicídio de uma mulher em qualquer situação, em entendimento tido desde a implantação, implantação da lei do feminicídio em 2015. Olha o detalhe que eu falei com vocês. Em qualquer situação? Em qualquer situação, quando a mulher for vítima de homicídio, em qualquer situação é feminicídio? E a resposta é não. Essa está errada, né? Só será considerado feminicídio quando o homicídio for contra a mulher por condição do sexo feminino. Por condição do sexo feminino. Não é qualquer hipótese. Porque nós temos o feminicídio e nós temos o femicídio. Cuidado com isso, tá? Cuidado. Olha aí, o homicídio é qualificado quando é cometido, número 1, um, mediante paga ou promessa de recompensa ou por último motivo torpe, qualifica. Motivo fútil, qualifica. A traição, emboscada ou mediante dissimulação, ou outro recurso que dificulte ou torne a defesa do ofendido, qualifica também. Então as três são qualificadoras do crime de homicídio. 121, parágrafo 2. Beleza? O homicídio é considerado qualificado se é cometido nas seguintes situações, a exceção de uma, a sinalia. Então, nós temos aqui várias qualificadoras. Qual delas não é qualificadora? Mediante paga ou promessa de recompensa? É qualificadora. Por motivo grave. Com emprego de veneno, asfixia e tortura, traição e emboscada para assegurar a ocultação de outro crime. A resposta é a letra B. Mas essa questão é muito maldosa. Essa questão: se o indivíduo, se o concurseiro, se o candidato não leu o artigo, ele não vai saber. Por quê? O que, que na cabeça dele é um homicídio qualificado? É um crime grave. Um homicídio qualificado é um crime grave. E quando ele vem na letra B, por motivo grave. Ele, Caraca, não tem resposta aqui não. Não tem resposta, todas são qualificadas. Olha para você ver como é que essa questão é maldosa e esta aqui é para pegar aquele indivíduo que não estuda o texto da lei. O examinador sabe que a maioria não lê a lei, por isso que ele faz uma questão como essa. OK? Por um motivo grave não qualifica o homicídio. Por quê? Porque não está no rol do parágrafo segundo. Cuidado, cuidado. Olha aí, João foi preso logo após tentar matar dolosamente a esposa, mãe de seu filho com dois meses de vida. Durante a lavratura do alto de prisão em flagrante, ele confessou que praticou o crime por ciúmes. João matou por ciúmes. João matou a esposa por ciúmes. E olha só: eles tinham um filho de dois meses. Eu tenho uma mulher vítima. Envolve violência doméstica ou familiar, então é feminicídio, ok? E foi dois meses após o parto. Então eu tenho um feminicídio com a causa de aumento de pena. Feminicídio com a causa de aumento de pena. Olha lá. Letra E, tá, galera? A conduta de João configura o crime de feminicídio com uma causa especial de aumento de pena. Qual que é a causa aumento especial? Se o crime é praticado até três meses após. O parto tem a causa de aumento de pena. Lembra quando eu falei? Marca o prazo. Sempre que você lê uma lei, marque o prazo porque cai em prova. Cai muito em prova. Muito, muito, muito. Beleza? Matou a esposa, violência doméstica. Contra a mulher, violência doméstica, feminicídio. Ok? Feminicídio. E aí, dois meses, causa de aumento de pena. Tranquilo? Beleza. Tô de bola. Cuidado. Cuidado com as qualificadoras, porque elas caem muito em provas. Beleza? Tranquilo? Meu povo maravilhoso, espero mais uma vez ter contribuído com a aprendizagem de vocês. Se ficou qualquer dúvida sobre qualquer parte dessa matéria de hoje, manda aqui para mim, que eu terei um prazer muito grande em responder a todos vocês. Beleza? No mais, a gente se vê na próxima aula. Valeu, turma! Tchau! Há uma semana, fizemos história em Natal. resultando em centenas de aprovados que revisaram um dia antes da prova. E pela segunda vez Fortaleza irá sentir a energia do objetivo.